bloco do Antenados de Sexta, sobre o último bloco da Bispo, o pastor Henrique falou, só falta ela tirar Jesus. Vamos tirar Jesus da Bíblia, porque Jesus ofende as pessoas. Olha só, isso aqui também foi muito bacana de ver na internet e na televisão, na verdade. Na Bíblia Sagrada, especificamente na segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 3, versículos 2 e 3. Está escrito o que o apóstolo chama de os cristãos de Coríntios de sua própria carta. Pois assim está escrito lá, vós sois a nossa carta escrita em nossos corações, conhecida e lida por todos os homens. Porque já é manifesto que vós sois a carta de Cristo ministrada por nós e escrita não com tinta, mas com o Espírito de Deus, do Deus vivo, não em tábuas de pedra, mas nas tábuas de carne do coração. O que ele está falando é, aos nossos, nós somos cartas vivas. E essa verdade foi descrita na Bíblia, que nós somos cartas vivas e que as pessoas nos leem, se tornou de fato efetiva em um quadro chamado Chefe Secreto, do programa Fantástico. Um chefe chorou ao rever a postura de um cristão ex-dependente químico diante da empresa dele, que ele trabalhava. Quem vocês não conhecem, tem um quadro lá que o chefe, ele bota uma maquiagem e as pessoas não conhecem, ele vai trabalhar no chão de fábrica mesmo, para ver o dia a dia, o que os empregados estão falando dele. E olha o que aconteceu, veja só esse vídeo. Uma frase que você falou que me ganhou muito. Quando vocês for fazer alguma coisa, procura fazer como se estivesse fazendo para Deus. Você vai fazer sempre o seu melhor. Uma pessoa que pensa disso faz as coisas com amor. É. Eu fico até emocionado de falar. Verdade. Eu tenho orgulho de trabalhar com você, cara. Pô, obrigado mesmo. O Marcos é ex-usuário de drogas. Hoje, ele participa de um projeto social que usa o futebol para tirar pessoas da dependência química. A empresa quer ajudar. Nós vamos a cada um mês patrocinar um churrasco para você. É, vamos fornecer as camisas, né, os jogos de camisa para o pessoal jogar. O Marcos também ganhou uma viagem para Maresias, litoral de São Paulo. Foi uma experiência única, né? É sinal que a gente está atendendo a expectativa, no caso da empresa. A gente está no caminho certo. Marcos Gomes da Silva. Ele pregou num programa fantástico para todo o Brasil assistir. O chefe estava fantasiado e ia fazer o negócio de qualquer jeito. Ele falou, não faz assim não. Aqui é o seguinte, você deve trabalhar como se estivesse fazendo para Deus. Que se você fizer isso, você vai fazer bonito. O chefe arrepia quando eu vejo esse tipo. Falta isso, né? Depois de toda a loucura que a gente falou aqui de igreja, evangelho, tá aí. Isso é igreja. É um cara que não tá pregando, ele tá sendo carta viva no trabalho dele. Meu irmão, faz como se estivesse fazendo para Deus, que tu vai fazer bem. Um cara desse é cheio de Espírito Santo. Eu vou falar dentro do mundo evangélico, sem precisar falar fora. Antigamente, muitas empresas, quando pegavam o currículo de uma pessoa para trabalhar, olhavam a religião. E aqueles que se identificavam como evangélicos ou como crentes, alguma coisa, eles tinham preferência. Eles tinham preferência porque o patrão ou o dono da empresa acreditava que o simples fato deles serem seguidores de Jesus faria a diferença no trabalho. Pessoas mais éticas, corretas, em todo sentido, justas. Não eram pessoas viciadas, não eram pessoas desonestas, roubadoras, alguma coisa. Infelizmente, hoje a coisa já não é mais assim. Hoje já não acontece. A própria igreja, do bom testemunho que ela conseguiu passar através da sua membresia, como o pastor falou agora há pouco, a igreja, ao contrário de pregar a salvação, a palavra de Deus, a cruz, está preocupada em prosperidade, em derrotar o inimigo e algumas coisas. Então hoje é mais difícil, mas esta palavra mostra como a igreja faz diferença. André, esse rapaz, ele fez aquilo que Jesus falou, vós sois o sal da terra. E ele ali, naquele momento, ele deu o testemunho de sal. Porque o sal, ele vem para temperar, ele vem para trazer o diferencial do sabor. Eu costumo dizer que cada cristão precisa influenciar o seu meio ambiente, influenciar de forma positiva. Pô, o cara é cristão, eu gosto de estar perto daquele rapaz, porque ele tem sempre uma palavra de ânimo, ele tem sempre uma palavra de fé, ele está sempre louvando a Deus pelo trabalho que ele tem, pela família. O cristão, ele tem que ter esse tipo de comportamento no meio ambiente que ele vive. Já a religiosidade, Jesus comparou ao fermento.
Né? A religião, ela fermenta, ela traz divisão, ela traz ódio, ela traz extremismo. Já o evangelho de Cristo é isso, associar as pessoas a alguém que tem um comportamento ético para com seu patrão, para com seu colega de trabalho, sem ofender, sem querer menosprezar ninguém, e ser sal da terra. Esse cara foi sal naquele lugar ali, porque naquele momento ele mostrou que o evangelho, ele é um transformador de pessoas, e é isso que o evangelho faz. João 8,32, conhecereis a verdade, o cara que era dependente químico, que ninguém dava nada por ele, através do poder da palavra. Não é religião, não é placa de igreja, não é pastor, é o poder da palavra. O evangelho é a arma mais poderosa para transformar uma sociedade. Aliás, é bom notar, pastor, uma coisa interessante, ele pregou o Senhor Jesus sem usar um versículo da Bíblia. Sem usar versículo, uma... sem nada. Foi a postura. Vida dele. Nada mais do que isso. É uma carta viva. As pessoas leram ele e não leram o que ele falaram, né? Isso é sensacional. André, hoje o que acontece? A questão do evangelho. O evangelho nunca foi padrões e normas religiosas. E hoje as pessoas, elas estão padronizadas em ambientes. Elas têm comportamentos específicos. E evangelho nunca foi algo padronizado para um ambiente específico. Evangelho é transformação de vida. Evangelho não é integrar, mas é incluir. É quando eu, sendo servo de Deus, eu me torno um melhor pai, um melhor marido, um melhor profissional, e não um melhor pregador, e não um melhor conhecedor de citar a Bíblia. É quando essa Bíblia começa a transformar a minha vida, e não quando eu digo para as pessoas de que a Bíblia é isso, a Bíblia é aquilo. Então o que, que esse rapaz ali, o que, que ele está fazendo? Ele está vivendo o Evangelho. Ele está vivendo o Evangelho. Ele está vivendo o Evangelho. É o Evangelho que transforma, que não transforma só a vida dele, que começa a impactar a vida de outras pessoas. Né? Gandhi disse assim: olha, eu não acredito nesse que vocês estão falando aí, nesse cristianismo que vocês estão falando. Eu acredito no Cristo de vocês. Por quê? Porque é uma diferença muito grande entre eu falar alguma coisa e eu viver uma coisa diferente. Então hoje o que acontece? O que nós precisamos estar atentos não é as nossas palavras, né? Mas aquilo que nós estamos vivendo. É olhar para dentro da nossa casa, como é que está a nossa esposa? Como é que estão os nossos filhos? Como é que estão as pessoas que estão do nosso lado? Né? Como é que estão a nossa família? Então às vezes a gente é envolvido por essas coisas todas, dessa sociedade que nos empurra para um monte de coisa, a gente deixa de viver esse evangelho que me transforma numa carta. O cheiro suave. Né? Qual o cheiro que eu estou sentindo? Ele fez aquilo que Paulo disse, né? Tudo que façais aos homens, façais como se fosse ao Senhor. Por isso que ele falou: olha, você não faça isso aqui como se fosse para o patrão, mas como se fosse para Deus. E ali, no caso, na verdade, ele citou um versículo bíblico ali que Paulo bem colocou: olha, o que façais aos homens, façais como se fosse para o Senhor. E isso muitos obreiros dentro da igreja ainda não entenderam. Tem muitas pessoas que acham que estão fazendo as coisas para o homem. Fica essa mensagem, essa cajadada. O que você está fazendo hoje, seu trabalho todo, você está fazendo como se fosse para Deus? Faça como se fosse para Deus. Olha só, foi um gesto, rapaz. Ah, faz como se fosse para Deus, não sei o quê. Patrão deu churrasco, patrocinou tudo, levou para Maresia. Deus faz isso, meu irmão. Quando tu segue a carta... Falta aumentar o salário dele. Ei, vai aumentar em nome de Jesus. Vamos ver se o patrão vai estar fazendo como se estivesse fazendo para Deus também. Aumenta o meu salário como se estivesse aumentando o salário de Deus. Eita, Senhor. Pastores, obrigado por esse papo bem-humorado, obrigado, que nós tivemos hoje. Obrigado pela sua audiência, Deus te abençoe e até o próximo Antenados na Geral. Tchau, tchau.